No vídeo de hoje, nós estávamos comprando algumas coisas. Quando, ao voltar para casa, alguma coisa voltou junto com a gente. Rapaziada, estamos querendo comprar outra Alexa. Olha só, tem essa aqui que é grande, tá vendo? Bem grandona mesmo. E tem essas outras aqui que são outros modelos. Essa aqui é menorzinha. Eu dei uma dessa pra minha mãe e pro meu pai. Na verdade, quem deu foi a Natália, né, amor? Sim. E eles gostaram demais, não gostaram? Gostaram. E querendo ou não, a Alexa ajuda muita gente nas coisas. Até mesmo pra falar do que tá acontecendo, né? Então, estamos pensando em levar outra. Outra coisa que estamos olhando pra levar também é câmera. Olha só, aqui tem vários modelos de câmera diferentes, tá vendo? E querendo ou não, lá em casa, eu já coloquei algumas câmeras meio provisórias, assim, pra ficar de olho no que tá acontecendo, entendeu? Pelo menos a gente vai estar seguro, né, amor? Exatamente. Pra não acontecer nada, porque depois que aquele palhaço apareceu na garagem, pelo que eu vi no vídeo, eu quero colocar câmera em tudo, entendeu? Porque pra quem não sabe, eu postei um vídeo onde o palhaço prendeu eu e a Natália dentro de um carro. Se você não assistiu, vai no canal e assiste. E aí, mano, nesse vídeo depois, eu vi a galera comentando que viu o palhaço dentro da garagem da minha casa. Quando eu fui ver o vídeo, realmente tava lá. Então, assim, já espalhei algumas câmeras pela minha casa lá e estamos aqui agora pra comprar algumas outras e alguns alarmes também. Gente, achei um lugarzinho aqui onde eu vou entrar e vou ficar esperando a Natália passar. Eu tô num lugar aleatório aqui, mano. Dentro de uma das prateleiras. Vou só esperar agora a Natália passar. Vou tentar dar um susto nela. Algum tempo depois... Mano, cadê o Breno? Ele não tava aqui? Ha! Meu bem, não. Não é pra você me assustar. Você assustou? Lógico. Desculpa, eu. Desculpa. Enfim, vamos continuar olhando as coisas. Decidimos não comprar as câmeras agora, rapaziada. Vamos comprar outras coisas, entendeu? Gente, o Brenner me assustou, mas agora eu que vou assustar ele. Ele tava vendo umas coisinhas ali, ó. Nossa, amor, que susto, velho. Você nem assustou direito, meu velho. Foi vingança, né? Foi, exatamente. Vem, eu tava te procurando pra gente ir. Mais tarde, voltamos para casa. E isso foi o que nossas câmeras de segurança capturaram. Umas horas depois, quando vi as imagens das câmeras de segurança... Rapaziada, é o seguinte, eu e a Natália, a gente começou a ver as câmeras aqui em casa, as imagens. E, mano, algumas horas atrás, a gente voltou das compras que a gente tava fazendo no shopping e simplesmente o palhaço tava aqui dentro de casa, mano. Ele tava aqui dentro de casa! Sério, eu vou tentar colocar as imagens pra vocês assistirem também. Provavelmente vocês já devem ter até assistido, porque eu vou pedir o editor pra colocar essas imagens aí no vídeo. Mas, mano, o palhaço tá aqui em casa. Véi, eu tô muito assustada, de verdade, meu bem. Eu não sei o que a gente faz. Eu também não.
Você viu que a gente chegou em casa, ele já estava do nosso lado. Eu não consegui ver ele estava do nosso lado, só que eu nem prestei atenção. Ele estava embaixo do negócio ali, tipo assim, embaixo da bancada. Meu bem, e o pior, quando a gente estava comendo, ele ficou atrás da planta observando a gente. Pois é, velho, eu não sei o que fazer. Depois que a gente estava na cozinha e estava observando a gente atrás da planta, a gente foi lá para a cobertura, a gente subiu. Depois eu nem vi a gravação mais, entendeu? Mas sério, ele tá aqui embaixo, ele tá aqui em casa. Vamos lá olhar. Vamos lá. Meu bem, eu não vou não. Ele tá aí. Se ele tava na câmera horas atrás, quem não garante que ele tá aí agora em algum lugar? E aí a gente vai lá. Ele tá dentro da nossa casa. Como é que você vai conseguir dormir sabendo que tem um palhaço assustador aí fora e em casa aqui dentro? Meu bem, é sério, eu não vou não. De verdade, ele tá bem aqui em casa, véi. Eu vou fazer o seguinte então. Eu vou lá, mas qualquer coisa eu vou te chamar. E aí você tem que ir lá me ajudar. Pode ser? Pode ser. Eu vou lá, eu vou achar esse palhaço. Se ele tava horas atrás aqui dentro, provavelmente ele tá aqui até agora. Tá, vamos lá. Eu sei que você tá aí, tá? Eu já vi você pelas câmeras. Deixa eu ver aqui no estúdio. Não, nunca tá no estúdio, né? Nunca tá no estúdio. Véi, que estranho, mano. No banheiro... Ninguém também. Absolutamente ninguém. Você tá aí na sala, né? Eu vou olhar exatamente os lugares que você tava, tá? Aqui na sala... Nada. Aqui, ele tava bem aqui atrás dessa planta observando a gente. Isso eu vi na gravação. E outro lugar que ele tava, mano, era bem aqui, ó. Bem aqui, embaixo desse balcão aqui. De alguma forma ele tava escondido aí. E aí quando a gente entrou por aqui, a gente foi direto pro quarto e ele ficou observando a gente. Provavelmente ele deve ter ido embora, mano. Deve ter ido embora. A última vez que eu vi ele, ele tava aqui, tá ligado? Na verdade ele tava atrás da planta observando a gente. Aí a gente subiu e aí depois eu nem vi a gravação mais, porque ele tava atrás da planta, entendeu? Então a tendência seria ele ir pra algum quarto e tudo mais. Como não tá nos quartos, provavelmente então ele deve ter ido embora. Amor, eu acho que ele foi embora. Como assim, amor? Ele tava aqui. Foi embora, ele não tá aqui dentro mais. Já olhei atrás da planta, já olhei embaixo do balcão onde ele tava. Não está aqui em casa. Não faz sentido, meu bem. Na verdade, não faz sentido ele tá aqui, né? Tem câmera espalhada pela casa inteira, tem tudo. Sabe o que eu vou fazer? Vou colocar alarme agora. A partir de agora, qualquer movimento que acontecer aqui em casa, vai chegar no meu celular aqui uma notificação falando que teve movimento. Vai tirar foto, vai gravar, vai me mandar vídeo, vai mandar pra nuvem. Eu vou saber exatamente toda vez que detectar algum movimento aqui em casa. Meu bem, a gente vai ter que fazer isso mesmo, tá? Porque, sério, eu tô com muito medo. É isso, rapaziada. Eu nem sei se eu vou postar esse vídeo, porque foi só um registro mesmo pra deixar gravado. Eu vou finalizar esse vídeo aqui, vou ver o que eu faço. Eu já vou começar a comprar as coisas agora pra colocar alarme aqui em casa. Alarmes e sensores espalhados pela casa inteira. É isso e tchau. Quem será esse palhaço assustador? Por que ele está perseguindo a gente? Isso é o que vamos descobrir.